Eu vou buscar. Agora o... você me disse uma coisa. Mas eu não sabia dessa questão. Não sabia que tinha a questão de vocês quererem ficar e o espaço tá. Mas achei que o fim do contrato estava pronto. Porque é assim que funciona juridicamente. É claro que ninguém é frio aqui, que juridicamente sai metendo o pé na porta de ninguém. Nunca a prefeitura trabalhou assim nesses últimos anos. Combinar alguma coisa. Mas a gente precisa combinar, entendeu? É, porque senão não, ninguém se planeja. Todo mundo fica instável e também não é a melhor opção. Mas não houve, na realidade, o que faltou foi um diálogo, tá, com a própria comunidade, tá, com a sociedade, houve local. Tá? Então, por isso, criou um constrangimento, tá, e uma situação que poderia ter sido evitada. Poderia ter sido evitada. Sábado de noite, chovendo. Não tinha como. Eu achei para trazer minha bolsa. Para estender um pouquinho, para estender um pouquinho o prazo, para a gente ter. Você por si só, você já tinha. Eu não quero olhar para trás. Eu sou membro da entidade. A questão que já foi tratada, a gente já conversou. É que você não estava aqui, Luiz. Tá, ele já falou, entendeu? Pega a bolsa da tia, por favor. Vamos mandar a bolsa olhar para frente, vamos avançar. Senão a gente vai remoer o que aconteceu e não vai resolver nada. Daqui a pouco os anos. Não, mas a gente já falou. Como são fatos também, a presença da prefeitura antes da pacificação. É mentira falar que a gente nunca veio aqui. Eu vim aqui, eu perdi as contas quantas vezes eu andei aqui dentro. É mentira. Então, vamos nos ater a fatos, mas vamos olhar para frente, vamos buscar resolver, ser pragmático aqui. Se a gente ficar remoendo aqui, não vai sair do lugar. Vamos ficar rodando, discutindo, a senhora vai. Daqui a pouco chega mais uma pessoa. Faz outra pergunta que já foi falada, que já foi conversada. Vai confundir de novo. Vamos aqui nós pactuarmos de forma sensata. Você tem um espaço lá embaixo, um espaço de aproximadamente... Pois é, aquele espaço. A prefeitura tem da conservação de obras. Vocês têm material de obras, vocês podem de repente subir e fazer qualquer coisa. Não é simples. Não estou dizendo que eu não vá buscar tentar resolver. Pode tentar correr atrás disso. Eu posso virar para você, não vou dizer. Falar, vou fazer e depois... Não vou mentir. Não vou mentir aqui para poder resolver o problema. Eu vou falar com o pé no chão, eu vou falar sério, olhando no seu olho, conversando, assumindo um compromisso aqui como política tem que ser feito. Eu não vou aqui inventar história, não. Sai que amanhã eu vou começar a construir. Não vou, mentira. Mentira, não vou construir. Agora, tem alternativa, provisoriamente. Aula de Muay Thai pode ser dada aqui embaixo? Pode ser dada, porque eu já fiz, cansei de fazer jiu-jitsu e boxe ao ar livre. Dá para fazer. É coberta aqui, se chover, dá para fazer. Tem parede do lado de cá também. Então, existem atividades que podem ser praticadas aqui embaixo. Segundo ponto, desemprego. Tem 6 pessoas que prestam serviço aqui na quadra em frente estão na Suderge Informa, continuarão no Suderge Informa. Então as coisas, não está todo mundo na rua do dia para a noite. Trazendo equipamento de saúde, aqui eu acho que tem alternativa lá de baixo. Agora a gente pactuar o resto das coisas e avançar, entendeu? A comunidade, ela reivindica uma unidade de pronto atendimento. Porque... Foi falado já isso. Pois é, já foi explicado. A gente já falou, a gente já falou. Depois você assiste lá, a Margarete está ótima aí como... como... Então, senhor prefeito, a gente pode pactuar de que maneira? A gente já colocou a nossa necessidade. A gente precisa relocar. Três salas, é isso? É, no mínimo. Por quê? Para o material. A gente entende que o tatame poderia sair. Mas tem outras coisas. Você viu a sala de informática. Quantos computadores tem lá?